E aí, galera? Fala. Oi, gente. Hoje a gente vai provar esse tipo de feeling. Essa fina aqui, ó. A gente nunca provou. É parte 2, né? É a Que a gente já fez um vídeo comendo feeling. Eu comi uma dessa mais diferente. Eu comi uma vermelha. A Helena comeu... Itaurocoro. Aí a Helena tinha comido de beijinho. Agora eu comprei esse pra gente comer, ó. Mostra, Helena. É a parte 2. Primeiro deixa o like, se inscreve no canal. E depois que você vê esse, se você não estiver vendo a parte 1, um dia tá fazendo a parte 2. Helena, vem! Oxe, ela tá abrindo com uma tesoura. Ela não consegue abrir não, é só fazer isso. Pronto, abriu, ó. Helena, eu já abri o meu. Sério? Então bora gravar. Eu já abri o meu. Ai, tá molhado. Abriu? Abri. Peguei já um. Vou pegar um pra mim também. Olha como é bonito. Quer, gente? Quer uma minhoca? Vamos comer. 3, 2, 1. Provou? É bom? Muito. Bom? Tem gosto de bala. Que delícia. Gostoso? Aprovado? Bora comer as 3. Bora colocar tudo isso na boca? Não, né? Acho que eu vou fazer a parte 3. Eu amo filme. Eu também. É bem coloridinho, ó. Ela tem rosa, verde, amarelo e laranja. Eu vou pegar outra. Sai, minhoca. A minha também não quer sair. É porque eu tô gravando. Ai, pronto, saiu o meu. O meu vai sair ainda. Sai. Aqui, ó. Bora. Já dei uma mordidona. Já tá na metade. Eu quero comprar uma grande. Vou abrir a outra. Quer saber? Vou colocar toda essa minhoca na boca. Já provaram essa fine? Essa daqui? Vamos ver como é que tá minha língua. Tem laranja! E a minha? Laranja! Olha a minha língua. Tem mais uma. Esse daí? Sim? Helena, eu deixo você gravar os vídeos. Por que você não deixa eu comer? Não, tá babado. Eu não quero todo. Eu deixo você gravar vídeo porque você não me dá mais um pedacinho. Gente, tá muito goloso. Mas eu deixo você gravar. Abre aí. Dá um pedaço. Dá? Dá um pedaço, Helena. Para de lamber, eu não quero lambido. Também não deixo mais você gravar. Ai, Helena. Eu não vou mais gravar com ela, tá, gente? Ela não deixa nem comer mais um pouco de pneu dela. E a minha já acabou, olha.
Gente, eu não vou deixar mais ela gravar vídeo. Eu só deixo você... coloca nos comentários se ela fica ou não fica. Coloca não, porque ela não deixou comer um pedacinho dela. Ela é egoísta. Eu só não lambi essa parte. Não quero. Você não vai ser mais do canal. Só se os comentários dizer sim, aí eu deixo. Bora acabar o vídeo por aqui. Come tudo logo pra acabar. Presta atenção aqui, não nessa chata da Peppa. Come logo. Gente, eu vou acabar esse vídeo. Tchau, valeu. Se inscreve no canal e deixa o like. Fui.